Você acredita? Mesona assim, escritório, hein? Vai, aí, aí, mano. Fala uma coisa aí, tio. Você, tio, você vem aqui, fica quieto aí nessa porra. Tem gente nesse baile mesmo? Não vi o pai, mas não vai ver. Pique na frente assim é pique. Só quem é Flamengo. Ixi, meu anel, cuzão. Aí, ó, tô feio. Não, anel mesmo, anel. Ah, deixa no carro. Não, que passa o creme. Merda. Você acredita? Isso aí mesmo? É isso então, vai ganhar isso então. Aí, vai começar o desafio, depois nós decidimos que vocês vão ganhar, demorou? A gente agora vai começar o desafio. Tipo como? Hein? Aí eu falei assim pra ela, ó. Vamos lá, vai, vai, bum, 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 tam, tam. Vem, bum, bum. Acabou não pegando a foto da GoPro de ontem, do último show. Tá só no Note agora, só no Wi-Fi. Você acredita? Você acredita? Você acredita? E agora? Olha pra ele mesmo. Tantan. 2 quilômetros ainda pra chegar no portão? Tantan. Estamos no portão 3, é no portão 86. Pequeno Cooper do aeroporto. Convidamos a todos para embarcar nosso voo através do portão de número 28. Conforme o display à frente, terão prioridade para embarque. Aí, Pátio, que susto da porra, velho.